Então, uh, então, nós temos esse tema, que eu não sei quem é que inventou esse tema. <laughs> Foi o Benete que inventou. <laughs> então, esse é um tema super... Uh, eu acho desafiador e interessante também, né? Porque, por exemplo, no budismo a gente vai ouvindo sobre os deuses, na né? Três mundos, 31 tipos de seres, sendo que só no reino no mundo do desejo nós já temos uma quantidade nós temos 11 uh, tipos de seres dentro do mundo do desejo mais 20 dentro do mundo da forma e da não forma e ao mesmo tempo a gente ouve sobre a vacuidade sobre a ausência de, de existência separativa e a natureza vazia luminosa é tudo agora como é que eu começo a falar de deuses pessoal então nós temos esse, esse desafio assim então vai ser hoje <laughs> e nós temos ainda os deuses nós temos as deidades que é uma outra coisa ainda então é meio complicado as deidades elas representam essencialmente aspectos do Buda né então nós vamos encontrar várias Deidades dentro do Vajrayana. E aquilo é um pouco estranho, porque, enfim, se nós estamos falando de vacuidade de luminosidade, como é que nós vamos descrever agora deidades com muitos braços, ou com pernas, ou com cabeças, nessa posição, naquela posição, com direções, cores, tudo definido. Como é isso? Eu lembro, teve um dia que o Mori Amaroshi, que é um grande mestre da linhagem Sotosendo budismo japonês, né? Ele foi visitar o Tiago do Nós fomos juntos lá. Um dia que estava chegando a imagem do Buda Sakyamuni. a gente estava levando a imagem do Buda Sakyamuni, porque não coube no carro lá, então a gente estava levando no dia seguinte. E aí o Moriamaroshi foi junto, junto com a Sangazen toda que era a Sangha do Sebe, essencialmente na época. no fim a gente não sabia mais de onde é que era a Sangha, mas é todo mundo, boas pessoas. Assim. E, aí o Mori Maruxa, entrando lá no templo que era o templo anterior, não é o templo atual antes do, do, da construção do, do prédio do Gompa mesmo, de hoje né? então havia um prédio que ele tinha 10 por 20 eu sei porque eu estava na construção daquilo e lembro que a gente traçou aquilo 10 por 20 e, então aí, todas as paredes cobertas de tancas com as múltiplas deidades, né? Aí o morei a entrando, ele já não sabia para quem que ele ia fazer o cumprimento. <laughs> Eram muitas deidades, né? Aí no fim, ele, lá para o meio ele disse, todos budas, né? Eu digo, sim, é tudo buda. Então, é um pouco estranho. Tá certo que dentro do Zen, também tem deidades, né? Tem algumas deidades, assim. Por exemplo, tem a deidade da cozinha, tem a deidade do banheiro. É uma coisa mesmo assim que a gente não está muito acostumado dentro do vajorena, a gente não está lá pensando na deidade da cozinha do banheiro, né? Ainda assim, a gente pode, né? Então, a deidade do banheiro, uma deidade irada assim com a cara, né? Porque o banheiro é um lugar para a gente se comportar com respeito, assim. E, então, aí começa a ter deidades de vários tipos também. Mas aí como conectar isso? Né? Então, no Zen também, nós vamos encontrar Valquíria com com aparência de Quanin. Então, as pessoas elas vão desenvolver uma devoção em relação com a nin. De repente, nós vamos encontrar outras linhagens, por exemplo, que recitam o nome de, como a Terra Pura, né? a Terra Pura do budismo japonês, ela recita o nome de Amitabha, Amitofu. Amitofu, super comovente, assim, como que é isso? Né? Então, como é que pode ter uma devoção em relação ao Buda Amitabha, aí começa a ter vários Budas, Buda Amitabha, então aquilo é um pouco interessante assim, né? Uh, nessa vida eu vim com esse ponto da vacuidade, né? Eu pessoalmente assim, eu vim pela vacuidade. Então eu encontro das deidades e, Deidade, para mim, estão perdendo tempo, pessoal. Nós não vamos encontrar alguma coisa final com deidades que são que surgem de um certo modo e se dissolvem. Além do mais, dentro do Vajrayana, nós vamos gerar as deidades e vamos dissolver no final. A gente diz A, A, A e se é a deidade. Então, se encerrou, por que, que a gente criou? Essa seria a pergunta. Assim, né? Então, será que eu não se eu vou direto no A, ah, A, ah, A, ah, eu não estou ganhando tempo? Então, essa era a ideia. Então, eu vim por dentro dessa abordagem. Então, eu, eu, pessoalmente, surgi também através da vacuidade mal-humorada. Não é uma vacuidade bem-humorada, é uma vacuidade mal-humorada. Então, teve uma época longa que eu pensei que sorrisos eram totalmente inúteis. Mas sem sentido, assim. Né? E eu, na verdade, eu tive uma decepção quando eu encontrei... A professora Lia disse que já me avisou, olha, os monges tibetanos são muito sorridentes. Eu pensei, não tem razão nenhuma para sorrir dentro do Sansara. Então vocês imaginem como é que era a situação. É assim, né? Então, não que tivesse qualquer coisa errada naquilo, mas enfim, já que era assim, agora então a gente relaxa e sorrindo. A coisa é como é, né? Então, o samsara não melhorou nem um pedacinho, de lá para cá. Mas, eu, enfim, fazer o que, né? É, então, eu, eu queria hoje trazer essas questões. Aí surge também as questões xamânicas, né? Aí nós estamos lá, aí o budismo vai cuidar, vai cuidar, vai e o pessoal está lá, trom, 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 fazendo as várias práticas xamânicas, né? aí como é que isso funciona como é que esse, esses mundos todos eles se conectam né? eu pensei hoje eu vou trazer o problema aí numa próxima oportunidade eu vou explicar né? Não, hoje eu vou explicar, explicar. E, então o, o ponto central é a vacuidade ainda a vacuidade né? mas a vacuidade ela ficou com o tempo ela ficou turbinada para gente fazer uma linguagem, mas agora é vacuidade plus, né? Então, a vacuidade plus, ela tem a luminosidade junto. Esse aqui é o ponto, né? Então, o Thiago do Rimpoche, eu acho que ele viu isso de saída comigo, né? Aí ele disse, olha, o aspecto mais fácil para compreender a vacuidade não é a rejeitando a forma, que a vacuidade mal-humorada, tu rejeita a forma. Né? Mas... Uh... Aí tu prova que a janela não é janela, que a janela é a madeira, que a madeira não sei o que, aí tu vai tirando, não tem uma essência de janela, não tem um átomo de janela na janela. Aí o Buda no Lankavatara Sutra diz, ah, não há, os, ah, as guampas de touro, elas não existem. As guampas, se tu pegar o, a guampa do touro, né, que não é uma coisa tão fácil de pegar. Assim, né? Tu pega a guampa do touro e tira um pedaço e rala que ele vai olhar, não tem guampa de touro no pó da guampa de touro. Então, guampa de touro não existe. E, aí o Buda vai dizer, é semelhante. A, aos mágicos que pegam galhos, cobrem de panos e pintam os panos e criam seres de panos pintados. Eu achei uma grande ideia isso, né? Essa coisa meio teatral, assim, de pegar um pano, jogar por cima dos galhos, aí pintar aquilo, aí viram. Achei interessante isso, assim. Né? Aquilo o Buda já estava adivinhando a Marquesa do Sapucaí, os desfiles. <laughs> uma coisa assim mas aí aqueles eles passam a existir, eu vi também uh, uh, os dragões, né? os dragões chineses, né? são diferentes pessoas com um pauzinho segurando uma coisa, segurando uma secção por dentro do dragão, elas vão caminhando, e são muitas pessoas, aquilo nunca anda muito direito, então o dragão vai serpenteando, e cada um daqueles pauzinhos ali tem uma luzinha, uma vela alguma coisa dentro do dragão então o dragão fica completamente mágico então, olha aquilo, é um dragão então esse é o aspecto luminoso da realidade aquilo não precisa ser um dragão para ser um dragão, vocês entendem? esse que é o ponto então, esse é o aspecto da vacuidade e luminosidade, se a gente descobre como é que aquilo aparece a gente vê claramente que aquele dragão, ele é inseparável de quem olha, aí tu começa a descrição, ele é não dual com o observador, ele surge simultaneamente com o observador, quando o observador surge com o olho de dragão, o dragão surge com o cara de dragão, aquilo não é dragão, mas é dragão, mas não é dragão, então aquilo é um dragão, mas não é, mas enfim é, Aí tem as três afirmações de Maitreya, que define o que é, que é o grande veículo, o que é, que é o veículo, um veículo supremo, aonde quer dizer, essa expressão não é minha, né? Veículo supremo, grande veículo, não sou eu que estou inventando essa expressão. Isso aí pertence ao budismo. Então é a perspectiva última no qual nós não rejeitamos as formas, nós olhamos o aspecto mágico das formas. Esse é o ponto. Então quando a gente entra no aspecto mágico das formas, aí as deidades Plim. aparecem todinhos. Agora pensa assim, os dragões não assustam as crianças, não assusta. Então as coisas têm um efeito sobre nós. Ainda eu não preciso dizer que elas são verdadeiras ou não. Aí em modo geral, nós temos, nós estamos vitimados por um sansara que surge como se fosse real e nós vamos dando solidez a todas as aparências de todos os lados. Né? Assim agora quando a gente pensa que só o Buda descobre isso nós vamos ver que não é então nós vamos descobrir por exemplo que eu não não há como nós falarmos em registros históricos então eu vou escapar dos registros históricos dos tempos eu vou escapar disso mas é óbvio que os seres humanos ou os seres em geral eles têm a capacidade de observar o que, que eles mesmos estão fazendo. Entende? Então é natural surgir a prática de contemplação interna que está além das expressões de olhos, ouvidos, nariz, língua e tato. Então, por exemplo, quando eu estou olhando aqui um dragão, estou aqui descrevendo o dragão, nós não estamos vendo propriamente um dragão, mas nós criamos essa imagem e isso está operando e serve como exemplo. Né? Mas vamos supor que tenha um dragão aqui, a gente esteja vendo ele de um modo real, né, de um modo tangível, ou seja, por olhos, ouvidos, nariz, língua e tato. Então a gente esteja vendo esse exemplo que eu estou trazendo. Mas essa descrição de que o dragão é não dual com a minha própria mente, ela não vem de olhos, ouvidos, nariz, língua e tato. Não vem. Isso é uma compreensão que vem por dentro. Então existe uma compreensão que vem por dentro que não diz respeito ao que eu estou vendo com olhos ouvidos, nariz, língua e tato. Na verdade, eu estou vendo como que eu vejo. Então é a mente que está criando e ela, ela é consciente do que ela está fazendo. Então esse ponto no budismo ele pertence ao grande veículo. É um ponto crucial que isso é chamado para os tibetanos vão chamar isso de rigpa, que é a consciência consciente dela mesma do que que ela anda fazendo. Então, essa consciência consciente dela mesma é um ponto crucial. E ela está presente em todas as tradições que trazem o grande veículo. Ela, em si mesmo, define o grande veículo. O grande veículo não precisa ser budismo ou qualquer outra coisa. Ele é essa operação. Então, nós vamos encontrar, por exemplo, só para a gente poder se liberar da história da história das linhagens, a gente quebra um pouco isso, porque eu vou trabalhar além dessa noção das linhagens, que eu vou incluir o xamanismo nisso. Então, nós vamos quebrar um pouco. Então eu vou começar lembrando que a, a tradição a, da natural grande perfeição, por exemplo, ela surge em ordem Nós vamos começar tomando essa tradição, porque ela é bem comportada. Então, a gente traz ela de ordem Ela não vem do Buda Sakyamuni ela vem de Garabedorde na região que hoje é o Vale do Swat que é uma região assim de grande sofrimento hoje né mas é onde vocês vão encontrar aqueles grandes Budas nas paredes é onde os talibãs destruíram jogaram bombas naquilo e espantosamente quando eles destruíram as imagens apareceram as cavernas atrás das imagens cheias de textos e de relíquias então o Buda ele não tinha isso né tu destrói o Buda aí tu descobre descobre assim riquezas né? é muito espantoso isso mas então ali no Vale do Swat foi onde teve uma civilização budista por um longo tempo ali né? o Vale do Swat também foi onde o, o Alexandre o Grande da Macedônia andou por ali ele dominou aquela região se estabeleceu ali é né? uma região entre Afeganistão e Paquistão então essa região ela foi de grande importância porque ela certamente influenciou o pensamento grego, mas eu não vou me alongar nesse ponto assim. Né? Mas esse é um ponto importante assim, foi um eixo de contato entre a visão uh, indiana antiga e a visão grega a partir desse desse tempo do do Alexandre. Está certo que o Alexandre não durou muito, mas os reinos duraram mais. Os reinos Gregos, de cultura grega. Né? Então, eles influenciaram a arte, influenciaram a escultura, a forma de representação do Buda também. Mas, uh, então, o que, que vai acontecer? Uh, aí, nós vamos percebendo que nessa região surgem os ensinamentos sobre a natural grande perfeição. A natural grande perfeição é uma forma de nós descrevermos o grande veículo. Que eles são fundidos, é como se fosse a mesma coisa, é uma outra expressão. Mas então a natural grande perfeição ela ganha esse nome por? Quê? Porque todas as aparências enganadas, elas não são aparências enganadas, elas são apenas dragões Se eu entendo que o dragão, como é que o dragão está surgindo, eu falo que o dragão existe, que ele não existe que ele existe. Mas eu não estou preso na existência do dragão. Não é a existência do dragão que vai dominar a minha mente. É a sabedoria que vê como que o dragão se move. E é a visão que nos permite. Aí vem isso. Como é que surge a visão que está além das aparências? Aí vocês vão ver. Na tradição budista, ela vem do grande vazio. Aí nós juntamos com o vazio aquele. É, grande vazio. Por quê? porque dentro da ausência completa de marcas da mente nós podemos observar quando as marcas surgem, então o mundo o mundo condicionado as aparências condicionadas elas surgem por camadas, então por exemplo, eu crio um jogo, eu crio várias deidades peão, bispo, rei, rainha, torre aí eu monto aquilo, nada daquilo está existindo, mas eu tomo aquilo por base. Tomando por base, o meu raciocínio vem depois. Eu digo não, eu não estou com nenhum pensamento do jogo. Estamos parados aqui, estamos em zero, zero nada, está tudo construído, pessoal. Aí, quando começa a jogar, parece que então começou a confusão. Não, a confusão já começou antes. Começou antes no sentido de eu estabelecer uma base que não é limpa. Ela é uma base construída. Então aí vem esse ponto. Na natural grande perfeição, nós vamos ensinar a base que está livre das construções. Então, o nosso trabalho é limpar e poder repousar dentro dessa base original. É assim. Isso é o um ensinamento do Buda, é o um ensinamento de Garabdórdia. Agora vamos deixar assim, o Buda e Garabid. Vamos entrar no, no, na linhagem Bom. Na linhagem Bon, nós vamos encontrar, nós vamos encontrar Tapiritsa, Sherab New, que na linhagem, na forma como eles descrevem linhagem, ele veio de 25 mil anos atrás. É muito anterior ao Buda Sakyamuni, É como se fosse um Buda de outra época. Aí os budistas hoje eles discutem eles dizem não o, a tradição bon copiou do budismo e inventou um tempo para trás então surge essa essa tensão né? a tradição a tradição bom eles se divide num bom último verdadeiro último e num bom antigo. Sendo que um Bom Antigo, eles vão introduzir os ensinamentos xamânicos, eles vão trazer as abordagens xamânicas todas, que são abordagens de cura, astrologia e, e uma série de abordagens de como manipular as realidades de uma forma favorável para as pessoas. E eles vão encontrar o, o Bom Eterno. O Bom Eterno é. A natural grande perfeição eles vão ensinar a vacuidade luminosidade eles vão ensinar isso é eterno é atemporal então eles consideram que eles trazem essa tradição de um modo atemporal aquilo está dentro daquelas visões quando as pessoas criticam o bom e acham que é que é uma espécie de de tradição mágica para obter resultados, uma coisa xamânica externa, eles estão esquecendo do bom eterno que é trazido dentro. Então, por exemplo, os ensinamentos de Tenzin Wangyal em Po eles são ensinamentos dentro do bom eterno. Assim, eu até queria dizer para vocês, assim, muito rápido: né? ele me convidou para estar no retiro dele, para estar junto no retiro dele em janeiro. Então eu devo passar uns 10, 11 dias lá com ele, em São Paulo. Assim. É Por quê? Porque ele vê essa semelhança dessas abordagens. Nós falamos na mesma linguagem. Assim. É. Então, o tempo está passando e eu não, não resolvi o problema ainda. Estou só na introdução aqui. Mas nós já avançamos um pouco. Então... Eu estou agora alongando isso. Então, eu trouxe para essa visão antiga. Dentro das visões antigas, pessoal, nós vamos encontrar, uh, nós vamos encontrar as tradições xamânicas, que não estão bem documentadas. Por quê? Porque a tradição xamânica ela é totalmente, uh, totalmente não verbal. Né? Ela não é escrita, ela é transmitida. Então, ela simplesmente pode desaparecendo. Então, curiosamente, no budismo ou mesmo nas visões antigas, né, quando os, as pessoas começaram a, a escrever, né, aí surgiu a sensação de decadência, né. Então, o budismo, por exemplo, na época que o Buda estava tava vivo, não havia ninguém anotava nada, todo mundo guardava tudo de cabeça. O Marcos estava me lembrando outro dia que foi Platão, né? Platão protestou contra a escrita. Porque a gente estava conversando sobre inteligência artificial, né? Então a gente estava lembrando. Quando veio a escrita, aquilo já foi como se fosse uma densidade de obscuridade. Por quê? Porque as pessoas guardavam aquilo que tinha uma mente cristalina. Elas guardavam o que ouviam. E aí elas perderam isso. Então, posteriormente, por exemplo. Ao Buda, houve um momento que eles pensaram que iam perder a, a, a tradição por quê? porque as pessoas que estavam lembrando que tinham encontrado o Buda e que tinham encontrado os mestres que tinham, enfim, encontrado o Buda. Então, aquela, aquela transmissão por, por recitação, por memória, ela seguia, mas aí eles imaginaram que aquilo ia desaparecer, então, eles passaram a escrever tudo. Por isso que os sutras começam lá, assim, ouve, né? então, é assim. Eles se reuniram num certo momento e contavam o que cada um tinha ouvido e eles iam escrevendo aquilo tudo. Aí surgiu esse conjunto de ensinamentos, surgiu o Tripitaka, né? os ensinamentos sobre Vinaya, sobre a mente e os sutras. Mas isso a gente pensa, bom, então aí o budismo melhorou o budismo melhorou realmente melhorou melhorou nada a gente pode ter todos os livros e não leu não contemplou não sabe não não lembra ou lei e não lembra então isso é, é como se fosse uma decadência né como se fosse uma decadência progressiva então a gente substitui o Buda pela palavra escrita aí na descrição dos tempos de degenerescência a gente vai encontrando isso né? a gente substitui o Buda a gente não tem mais o Buda, mas nós temos as palavras escritas. Aí nós não temos mais as palavras escritas na língua original que o Buda falou. Nós já temos aquilo traduzido para outras línguas, que não são línguas do Dharma. Então já tem uma adaptação. Aí nós vamos perdendo aos poucos aquilo. E no fim nós temos os livros, temos as imagens, mas a gente já não conecta aquilo com a nossa própria vida. Nós não estamos disponíveis. Então, os tempos de degenerescência eles vão se aproximando desse modo. Assim. Mas a própria noção de tempos de degenerescência né, ela não é uma noção muito boa, porque, dentro da visão da, do grande veículo, da natural grande perfeição, todos nós portamos indelevelmente a natureza búdica, ela não, não é afetada. O que ocorre é que os ensinamentos, na forma como o Buda deu, eles começam a envelhecer porque eles vão sendo replicados, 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 e eventualmente aquilo se atrapalha um pouco. Mas na, na transmissão, na transmissão como vem, especialmente na Linhagem Enigma, então nós temos os tertons. Os tertons são uma forma de entender que os que os mestres ou os praticantes eles podem desenvolver totalmente a visão do Buda intacta. Quando quando isso acontece, eles conseguem arrumar os textos, conseguem ajeitar tudo. Então, por exemplo, um dos grandes tertons recentes foi do John Rinpoche. Então, do John Rinpoche, ele tomou a linhagem Ningming e arrumou os textos todinhos. Lá, corrigiu, botou uma vírgula aqui, uma palavra ali, tirou isso daqui, ajeitou, porque? Porque ele, desde a mente completamente lúcida, ele olha aquilo e diz: Não, eles, eles estão dizendo isso, mas aqui está tudo atrapalhado. Não é isso. Aí eles vão arrumando aquilo, porque ele tem a visão, então é a, é a linhagem da visão iluminada. Então a linhagem da visão iluminada é muito melhor do que a linhagem de algum tipo de prática que tu repete. Né? Aquilo já é a prática da visão. Então, O Tiago do Rinpoche, ele trouxe a linhagem da visão iluminada. É isso. Então aquilo é alguma coisa, assim, é né? muito extraordinário. Né? Então esse é o chamado grande veículo. Eu acho assim muito comovente que a gente encontra essa expressão grande veículo nos ensinamentos da Índia Antiga, né? que são os ensinamentos como nós estamos estudando agora do Sutra do Diamante, o Vajra a Prajna a Paramita. E, e nós encontramos os ensinamentos de Ramson, que é um dos mestres históricos da linhagem Ningma, num tempo em que a linhagem Ningma. Começou a debater com as outras linhagens mais recentes que estavam vindo da Índia, depois de um tempo de dissolução do Dharma no Tibete. Né? Então, o Ronson é um desses grandes mestres completamente lúcidos, completamente cristalinos, que trouxe essa visão. Né? E aí ele usava essa expressão exatamente na forma como nós estamos usando agora o mestre joão Roa está usando essa expressão de grande veículo, né? então dentro da, perspec da perspectiva de grande veículo nós podemos falar dos dragões e falar dos seres de todos os lados, porque quando a gente fala disso nós não estamos falando de coisas definitivas, então nós estamos falando dentro dessa linguagem, é assim, então nós nos permitimos isso, né? e, eu queria Agora, fazer um paralelo assim rápido, né? porque o Cacaverá, ele teve também a, a, as linhagens, a, a transmissão da visão dentro da linhagem guarani, ela também é alguma coisa que está passando por um tempo especial, uma vez que ela está se perdendo, porque é uma linhagem que é transmitida oralmente, e os velhos estão morrendo, e os novos estão com o celular. Assim. então o celular vai encerrar a linhagem assim. e, o, aí o Kaká ele disse que ele andou uh, ele viajou extensamente e foi visitando os velhos guaranis em diferentes lugares né? então ele publicou isso num livro que chama uh, Tupã Tenonde né? que é mais ou menos ele contando a visão xamânica Guarani Que é a visão xamânica. Se vocês pegarem, por exemplo, Dom Juan, aí vão lá, olhar Dom Juan, aquilo bate certinho, assim. Don Juan, uh, é uma linhagem que se assemelha muito à natural grande perfeição, a linhagem da do grande veículo, né? É muito parecido. Mas eu não vou pegar aqui o Dom Juan, eu vou pegar <laughs> eu vou pegar uh, o Tupã de só para a gente olhar um pouco essa questão. Assim, né? Então, na visão xamânica... Por porque, porque que eu estou trazendo isso? Porque nós estamos falando das deidades. E nós vamos falar das deidades da natureza. Então, como que essas deidades elas aparecem? Então, o, o pensamento cristão não tem como... O pensamento cristão antigo não teve como acompanhar isso. Eles não têm como acompanhar. Então, eles vão dizer os xamãs eles cultivam a visão das pedras das estrelas do sol da lua <laughs> que coisa mais inútil mas eles na verdade eles estão trabalhando com uma visão muito muito profunda que não é reconhecida então eu queria trazer um pouco isso para a gente recuperar a nossa capacidade de andar pelos vários mundos esse, uh, entendendo que, ele, que isso é, isso não é, isso é. Não, é assim. A gente pensa, os pajés não entendem disso, eles pensam que isso é e pronto. Eles não entendem que isso não é e que, enfim, isso é magicamente. Não entendem. Só que não, eles entendem. Então, quando nós vamos olhar esse ponto, essas, essas visões, elas estão o, o, o Cacaverá, ele teve o cuidado de citar fontes biográficas, assim, né? de, estu, de estudiosos do Ocidente também, que palmilharam isso e documentaram, porque os guaranis não iam documentar, né? Mas os ocidentais vão lá eles começam a, a documentar. Aí eles terminam virando pajás também, eles terminam gerando a visão, né? Uh, mas essas citações eu não vou eu não vou trazer aqui porque é inútil. Mas eu aviso para vocês porque se vocês quiserem procurar, vocês podem encontrar. Aí vem a noção uh, do pajé, ou seja, aquele que conversa com os ventos, o fogo, a terra e as águas. E ainda assim, a gente precisaria entender o que, que significa esse ponto. Né? Então, quando ele. É, então vocês voltem assim, vocês voltem para uma aldeia e sentem assim em silêncio e meditem naquele lugar onde estão as coisas. E meditem com esse olho mágico. Ou seja, vocês estão ali. O corpo de vocês é transitório. Então vocês olhem. A quantidade de outros seres, patriarcas e matriarcas daquela tribo, que viveram e foram, por gerações sucessivas. Cada um deles sentou naquele lugar e contemplou. Sendo que aquelas árvores, aqueles rios, aquele ambiente todo ele tem uma vida muito mais longa do que a vida de cada um dos que sentou ali sendo que cada uma daquelas presenças solenes ao redor silenciosas ela percorre as veias e o corpo da própria pessoa porque os rios correm por dentro do sangue os animais correm por dentro dos músculos e dos ossos, e aquela vida toda ao redor produz a vida de cada um que senta por um tempo curto e contempla aquilo. Então, eles se consideram, eles dizem que tem os patriarcas e as matriarcas humanos, e tem os patriarcas e as matriarcas, que são o próprio ambiente. Eles não têm como viver sem os patriarcas e matriarcas que são o ambiente. Ele não faz sentido nenhum eles se imaginarem existindo sem a raiz dos antepassados, que são os patriarcas e matriarcas humanos e não humanos. Cada um dos que sentou ali viu o céu. Viu o sol, viu o sol produzindo a vida em todas as extensões e viu as árvores nascendo e morrendo e o sol seguindo. O sol produzindo a vida sobre todos aqueles seres. E ele senta ali como uma existência transitória, curta, que contempla essa magia, sendo que não há nenhuma parte do corpo dele que esteja separado de, do fluxo de todas aquelas coisas, aí ele olha para si mesmo, ele olha para si mesmo e pergunta, e eu sou o que? Aí ele vê nele mesmo uma tendência de algum tipo, essa tendência de algum tipo, é o nome que ele dá para ele mesmo. Sendo que esse nome que ele dá não é um nome separado do ambiente, não é uma identificação com uma identidade separada. Pelo contrário, é um nome da relação com aquele ambiente. Se eu fosse dar um nome para mim, eu diria, daria o um nome de Grande Morte. Não é um nome muito simpático, assim, mas é o um nome de Grande Morte. Mas esse, essa Grande Morte é inseparável da Grande Vida. Ou da morte que não se separa da vida, ou da vida que não se separa da morte. Ou seja, da existência que está além de vida e morte. Porque o ensinamento budista é a Grande Morte. O Buda propõe a extinção. A extinção no sentido da extinção do engano. Então, os pajés todos são a grande morte. Aí ele diz: então, nesse sentido, o pajé é aquele que conversa com os ventos, com o fogo, com a terra e com as águas e com tudo mais. Ele vê isso, os outros podem não ver. Ele vê. Tem uma compreensão clara da inexistência de vida e morte, dentro da vida e morte. Isso está trazido dentro da visão de que a educação dos jovens é lembrá-los do que eles já sabem, não é treiná-los para operar dentro de uma indústria. Ou para serem motoristas, ou para serem aviadores. É lembrá-los do que eles já sabem e lembrá-los da própria natureza deles. A educação ela, ela é totalmente não dual com as próprias tradições e, os, uh, e as cerimônias que eles vão fazendo e as práticas de cantos. Eles, com, nos cantos, eles vão mantendo a tradição oral. O canto não é um canto, não é uma coisa inútil. Eles estão guardando a tradição oral enquanto eles vão cantando. Eles vão contando os segredos das coisas enquanto eles cantam. Então é, é, assim, é esse é o funcionamento. Eles estão num mundo mágico. Eles contemplam os seres mágicos que estão ali, que são inseparáveis deles. Quando eles pintam o rosto e colocam as penas e se ornamentam, eles manifestam a identidade mágica que eles são, eles não são uma identidade comum, eles são uma, uma identidade mágica dentro de um mundo mágico, Isso. o mundo é mágico, aí vem essa afirmação, a essência de Tupã Tenondé é, é Yamandu, Yamandu é como se fosse o, o aspecto último. Yamandu é o imanifestado, é, é o tecido imanifestado do vazio e silêncio, que na visão ancestral é a expressão mágima, máxima do grande mistério criador das coisas vivas. Então, é que, que se aproxima muito, assim, da visão. Né? Se aproxima muito. Eu não vou alongar isso, mas eu queria trazer uma outra citação que dá uma noção de como que essa relação com a natureza ela vem também. Porque vocês imaginem, eles o mundo deles, eles contemplam os vários animais, contemplam, esse é o mundo, eles conhecem as corujas, conhecem as serpentes, a, a onça, eles conhecem os animais todos, os peixes, as estrelas, eles conhecem tudo, por quê? Porque é isso que eles olham. Então eles vão dando exemplos associando a, a, a familiaridade com os animais. Então ele diz: a coruja é a grande veladora da vida noturna. Então vocês já olhem com dois, com do, dois significados. Aí eu tenho uma vida que é a vida interna, então que está além de olhos, ouvidos, nariz, língua e tato. A coruja é os olhos que se abrem. São os olhos internos que se abrem além de olhos, ouvidos, nariz, língua e tato. A coruja é a grande veladora da vida noturna, guardiã dos segredos mais íntimos de todo o ser. Porque é essa visão interna que, que revela como que nós estamos surgindo, como que nós estamos fazendo. Isso na visão uh, budista corresponde a Rikpa. É a mente que é consciente de si mesma. Né? Ela traz a qualidade da consciência do existir. Percebe a existência e o seu fluir. E na linguagem Guarani diz. Aí ele coloca várias palavras assim, Guarani. Né? que ele vai resumir, é o desdobrar das dimensões sutis e materiais, que somente é perceptível a esse olho silencioso que se ancora no escuro sem temor. Então ele se ancora no escuro do que, no escuro da sensorialidade. É como se nós tivéssemos em chama, olhando para dentro. Nós estamos no escuro, no sentido de ausência de condicionantes. E é desse lugar que nós vemos as aparências todas. Aí ele diz: de acordo com esse olhar, o plano material é apenas um galho da grande árvore da vida. Eu acho isso muito interessante também. Né? Porque, por exemplo, nós podemos olhar que nós estamos na vida mas a vida ela pode se expressar de muitos modos que a gente simplesmente não vê. Então nós, estamos, nós podemos pensar: bom, tem a grande vida que manifesta essa vida tangível. Mas essa vida tangível nossa é um galho da grande vida. Então essa é uma visão que retira qualquer aspecto final a noção de que esse mundo aqui é o que é. Então eles viram isso. Para o pensamento Guarani, ser e linguagem, alma e palavra são uma coisa só. A gente podia pensar: bom, isso ele está fazendo uma afirmação filosófica, assim. Não, isso tem uma implicação importante dentro. Ele vai descrever, por exemplo, aquilo que é chamado as palavras formosas. As palavras formosas são a sabedoria. Isso que nós estamos olhando aqui são as palavras formosas. Aí ele vai descrever também as palavras que dão nascimento. Então, quando nós nomeamos algo, nós damos nascimento. Né? Então, eles vão trabalhando assim. Então, para o pensamento guarani, ser e linguagem estão juntos. Alma e palavra são uma coisa só. A palavra aivu expressa o espírito como som vivo. então a evo é como se fosse a alma ela expressa o espírito como um som vivo um sopro o primeiro movimento de luz aquilo que é eterno em cada indivíduo e que vive e fica o corpo e manifesta aliás e manifesta-se no reino humano sob a pele da palavra pelo pelo sopro que preenche então esse sopro ele no budismo ele está ligado ao Lung, né então por exemplo agora vamos fazer um um paralelo aproveitando essa passagem aqui, né? então nós vamos encontrar nós nós somos os praticantes ao redor o mundo quando nós surgimos com essa visão de mundo, o mundo que aparece para nós ele é completamente não dual com a nossa própria posição da mente do mesmo modo que o, o dragão serpenteando ele surge inseparável da mente que vê o dragão serpenteando no mesmo fenômeno surge o dragão e a mente que vê isso. Mas, então eu vou dizer, existe o praticante e o mundo, ou praticante e o objeto. O objeto, na linguagem tântrica, corresponde à consorte. Então eu tenho o mundo e a consorte, eles são completamente não-duais. Não é assim, eles estavam lá, estavam aqui, aí se olharam, sim, agora somos um. Não é isso, pessoal, essa coisa de que é separado e depois virou um, nunca dá muito certo. Aquilo... Aquilo já era um desde sempre. Esse é o ponto. Por quê? Porque essa é, a, essa é a, a visão. Agora, quando essa visão se estabelece, tem energia junto. Essa energia é o lung correspondente. É o sopro. Então, não é apenas, por exemplo, se nós vemos o, o dragão e nos vemos inseparáveis do dragão essa visão da inseparatividade do dragão em nós ela tem uma energia que sustenta tem um sopro que sustenta esse sopro ele ele está antes do dragão e do observador ele é o sopro que surge na forma de dragão e observador, mas ele pode surgir como qualquer outra dualidade em qualquer outro lugar. Então esse sopro que é a energia ele está antes da própria aparição daquele que contempla daquilo que é contemplado. Então esse é o sopro que funda esse aspecto da energia ele é inseparável da luminosidade então ele já é a própria luminosidade da mente surgindo nesse nessa ativação. Então a palavra Aivu expressa o espírito como som vivo, som vivo, como um sopro. Então esse som, ele é um sopro. Ele é, eu aqui estou chamando de som, mas eu posso chamar de luminosidade. Ele é a luminosidade viva. Aí ele vai dizer som vivo, sopro. Aí ele troca o nome, ele chama luz, luz primeira, aquilo que é eterno em cada indivíduo aquilo que vive o corpo e manifesta-se no reino humano sob a pele da palavra, pelo sopro que a preenche. Então ele vai chamar isso de luz também. Toda prática xamânica, pessoal. Por exemplo, as práticas de cura, todas elas vão invocar a palavra e a visão, porque porque a palavra e a visão elas estão associadas à energia. Aí produz a palavra e a visão, tu cura energia quando as pessoas elas vão adoecendo de repente elas estão adoecidas por causa de da palavra e do som e da energia que está se manifestando nelas aí tu invoca as, as deidades aí a energia se arruma porque a pessoa olha com aquele olho a energia se arruma então, as práticas românicas elas elas curam pelo aspecto sutil porque é no aspecto sutil que a gente também está mal. Agora, aqui ele, ele diz: o ser emerge do todo. Isso é a sabedoria guarani, os pajés, os xamãs guarani. O ser emerge do todo. Ou seja, esse aspecto muito amplo produz o ser. E a gente pode pensar, quando o ser emerge, o todo então fica esquecido. Aí ele diz: o ser emerge do todo, mas não se desfaz do todo. Então o ser continua inseparável do todo. Só que de boa parte de nós, nós perdemos essa conexão. Nós perdemos essa conexão. Então aí vocês voltem para o chão da aldeia e contemplem a mata, o rio, os rios, as aparências todas contemple o céu estrelado, a luz da lua. Vocês vejam esse ambiente mágico e vejam como ele percorre e constitui o próprio corpo e a própria energia de manifestação daquele ser. E aquele ser, ele se autodenomina, põe uma pena ou um cocar e pinta o rosto e ele é aquela existência mágica que é o sopro. É então ele vê, o ser emerge do todo. Mas ele segue sendo o todo, ele segue totalmente inseparável do todo. E assim, ah, ah, aí vem essa noção: o todo diz, e eu farei que os seres pronunciem as palavras formosas aos inumeráveis e excelsos filhos que abarco. O que, que significa isso? Então, Se nós ouvirmos silenciosamente, o todo vai falar para nós as palavras e nós vamos ter clareza sobre as coisas. Elas estão aí. Se falar é o vosso valor... Calar será o mais alto, porque o calar é a imersão no todo, sem, sem nenhuma particularidade. O valor poderá ter a faculdade de conjurar malefícios, mas não dominará em toda a extensão da Terra. A quem tentar sobrepor os inumeráveis filhos que eu abarco, com os valores. Ou seja, não há como dominar os seres a partir de visões menores. Não há como. Aí ele diz: Por isso, tu, enquanto habitares a terra, de minha morada formosa, haverás de recordar-te. Então nós estamos perdidos no meio da confusão, mas nós recordamos a morada formosa. eu inspiro palavras formosas em teu coração, ou seja, a sabedoria, de modo que não podes igualar-te às imperfeições da morada terrena. Então as pessoas dentro da sua visão limitada, elas não se sentem confortáveis, elas aspiram a visão transcendente, então isso aqui é o xamanismo Guarani pessoal, eu fico assim aspirando que eles consigam se manter vivos né, é muito incrível, então nós estamos num tempo em que essas culturas múltiplas estão se encontrando é um templo mágico, essas culturas estão vivas. Assim. Só que eles simplesmente não falam. Assim. Eles falaram aqui foram falaram para o Kaká. Aí o Kaká juntou aquilo e, e publicou. Mas aí o Kaká fala e ninguém ouve. Assim. Uhum. Como? É Tupan Tenondé, um título. Agora, na visão budista, a gente poderia deslizar também facilmente por aqui e vai entrando na visão budista. Dos três mundos, 31 reinos. Assim, nós vamos encontrando, por exemplo, nós temos o reino humano, que a gente mais ou menos entende. Né? Acima do reino humano tem o reino dos, uh, dos reis das quatro direções, os regentes das quatro direções. Né? Assim, o regente das quatro direções dialoga diretamente com a tradição guaraní Assim, pá, pá. Por quê? Porque nós sentamos na aldeia budista. No Cébia. A gente bota um, uma coisa para os pernilongos não nos pegarem, fica alguém cuidando para não aparecer um gambá, né? porque a gente se perturba com o ambiente. E a gente está um pouco de frio, um pouco de calor, está achando que está meio úmido aqui do chão. E a gente fica olhando o relógio, deixa ver quanto tempo eu vou ficar aqui. Aí, somos a nossa contemplação assim, profunda, né? E aí, qualquer coisa pode acontecer de qualquer direção, pessoal. É mais, menos, é mais ou menos isso. Assim, né? Os cachorros vão latir lá, vai ter um trovão, vai cair um raio ali, cai a luz. Essa é a nossa... É a nossa a nossa realidade, assim, né? Aí, então, as quatro direções, é isso, mas aí vamos supor que nós estamos, a gente fez um voto de, bom, nessa vida eu vou ser uma racida com certeza. Então, eu vou sair para o mundo sem celular, sem computador, sem Sadhana, eu vou sair eu e o Buda. É assim, aí em qualquer lugar que a gente estiver, a gente diz que vem os amigos de cada uma das quatro direções, né? Aí nós começamos a olhar as deidades das quatro direções. As deidades das quatro direções são as aparições, o que vai surgir desses lugares. Aí tem os ventos, as chuvas, o granizo. Aí tem as várias coisas. Só que dentro da visão comum, nós olhamos tudo isso como se fossem coisas externas a mim mesmo. Eu estou super auto centrado aqui mas se eu tiver um tempo eu posso ganhar essa visão de que nada disso tudo isso passa por dentro do meu corpo né ainda que eu pense que o que passa por dentro do meu corpo vem do supermercado eu, digo, eu e o supermercado somos um agora nós temos um nós melhoramos porque a gente tem um balcão de congelados aí tem as pizzas congeladas eu e as pizzas congeladas Somos um. Aí está cheio de deidades aí, pessoal. É assim. Aí nós temos Nós estamos lá. Mas pode ser que a gente veja, assim. Né? Os guaranis, uma vez, eles perderam, perderam paciência conosco. Eu vi o André perder a paciência. Diz, Vocês falam assim, proteger a natureza, proteger a natureza. Que história é essa? Eu sou a natureza. Aí a gente diz, eu sou a natureza, isso aí é super retórico dessa página. Tá, aí eu também sou natureza, só que a gente, quando a gente diz natureza, nós não estamos vendo o aspecto mágico da realidade daquilo mesmo, ou seja, aquilo está passando, aquilo constitui o nosso sangue, e se eu disser isso não é o suficiente, aquilo de fato é, então eles estão vendo aquilo de uma forma clara, e a gente não vê de uma forma clara, então quando a gente diz, nós vamos proteger a natureza, é que a natureza é uma coisa assim, se dá para proteger... Eu... Eu vou proteger, mas não precisa mesmo. A natureza dá um jeito. Só que a natureza e nós somos a mesma coisa. Mas nós estamos super separados. Nós estamos super separados difícil para nós. Mas aí vocês voltem assim. Há um tempo. E agora, estão ouvindo? <laughs> tá resolvido. Então, é que eu estava falando mal das deidades, aí caiu a eletricidade aqui, aí veio o grande trovão. Então, esse é um ponto assim, por exemplo, o trovão, né? O trovão ele tem o poder de quebrar a realidade. Então, quando a gente olha, por exemplo, aqui como nós estamos olhando, né? Cai, cai a eletricidade. Aí aquilo que estava andando, quebra. Aí nós podemos reconectar. Então o trovão, ele está dentro das deidades das quatro direções. Então os desabamentos dentro das deidades das quatro direções, tá o vento, as tempestades, tá o sol, a lua, todos esses aspectos, eles se manifestam como deidades. Então nós aspiramos que a nossa relação com essas deidades seja uma, uma relação adequada, uma relação favorável. Né? Então a gente fica olhando com esses olhos. É, então esses são os deuses das quatro direções. Os deuses das quatro direções, eles, eles não são os mais elevados, eles são os deuses das quatro direções. Mas não há nenhuma, nenhuma nenhum ser que não, que seja uh, separado. Todos esses seres eles são não duais conosco. Então, por exemplo, cair eletricidade aqui é um fenômeno superhuman aqui. Né? Pra, na ausência uh, de eletricidade nas aldeias do passado, Cair a eletricidade é uma coisa que não dá nem para entender, entende? Mas uma faísca atmosférica, um trovão que cai perto, ele tem uma capacidade de quebrar a realidade da forma como nós estamos vendo. Aí, se nós estamos olhando dentro de nós, nós vemos que a nossa mente mudou. Ela muda. Então, isso é uma deidade. Nós não consideramos isso a deidade como se fosse o fundador do mundo. Mas nós olhamos isso como uma deidade, como as outras todas. Então a gente vai lembrar, geração após geração, nós tivemos essas experiências. Era isso que estava faltando falar, agora estamos pacificados. É assim. Então agora eu vou desconectar um, um microfone. Esse aqui está funcionando. Vou fechar aqui tirar o papel. E agora, estão ouvindo? Agora. Oh. Então, tá bem. então nós estamos falando assim sobre as deidades. Aqui tem as deidades eletrônicas, que eu, que eu não estava falando. Aí elas resolveram mostrar que elas existem. Então nós estamos andando com uma realidade que parece toda sólida, as deidades. E a gente então altera a mente e as coisas todas mudam. Mas todas essas deidades elas surgem não duais com a nossa própria mente. Se a gente estiver numa, numa aldeia que nunca teve internet, nunca teve eletricidade, isso não faz sentido nenhum. Né? Então, na medida que nós vamos construindo coisas, nós vamos nos estabelecendo também nessa dependência, elas são não duais conosco. Né? Aí surge as outras deidades, por exemplo. Então, nós vamos encontrar acima desses mundos, nós vamos ver os ensinamentos que a gente está olhando agora, o mestre Shon falando, sobre as oferendas que nós fazemos aos seres. Nós fazemos as oferendas. Então, quando a gente faz as oferendas, nós estabelecemos uma ligação com aqueles seres. Então, cuidado como que nós fazemos as oferendas. Cuidado com que seres que a gente faz as oferendas. Porque, ao fazer as oferendas, nós geramos uma conexão como é que acontece essa conexão? Como é que a gente se livra disso? Esse é um ponto xamânico crucial, pessoal. Então, na visão do próprio Buda, como nós estamos vendo no, no, no Vajra, Vajra Paramita, quando nós fazemos a oferenda, nós criamos os méritos correspondentes. O que que significa os méritos correspondentes? Significa que nós vamos, nós geramos uma posição de mente que reconhece aquilo mais facilmente. É como se a gente criasse um karma, só que é um karma positivo, é um mérito. Então, se a gente, por exemplo, faz as oferendas, se inscreve no vestibular, e segue fazendo oferendas, vai estudando aquilo tudo, vai estudando aquilo tudo, lá pelas tantas a gente sabe aquela disciplina que, enfim, a gente fez o curso correspondente. Aí, quando nós abrimos os olhos, nós entendemos o que é que nós estamos buscando, nós entendemos uh, o mundo ou entendemos as coisas a partir daquilo que a gente aprendeu. Então, as deidades aparecem de acordo com as oferendas que a gente faz. Ou seja, o mundo aparece para nós de acordo com as posições de mente que a gente estabelece. Quando eu faço uma oferenda, eu, eu consolido uma posição de mente porque eu olho alguma coisa aí, uau, aí eu faço um oferecimento aí tem uma conexão clara com aquela visão aquela visão ela vai seguir ela vai seguir repercutindo vai seguir andando então nós temos que ter muito cuidado como que nós fazemos essas essas oferendas né? e, então aqui no no nosso cotidiano nós olhamos para as coisas que a gente gosta e para coisas que a gente não gosta. Vocês estão ouvindo? Está tudo ok por enquanto, né? Tudo ok. Né? O vídeo também está ok, né? Fora a minha cara, o resto está tudo bem. Então aí nós olhamos as várias coisas que a gente aspira. O nosso próprio olhar de encantamento já é uma oferenda. Esse olhar de encantamento ele cria a base e nós vamos terminar nos reconectando desse modo e daí surge o reino dos deuses, porque porque nós vamos gerando os olhares de encantamento, nós guardamos na nossa mente uh, aquele uh, a, a, aquela marca mental, essa marca mental quando nós encontramos objetos que encaixam dentro daquilo nós terminamos tendo um encantamento nós temos vivemos então num mundo dos deuses o mundo dos deuses é um mundo que está sob o ponto de vista de satisfação de maravilhamento amaravilhamento ele está acima do mundo dos quatro reis das quatro direções os quatro regentes das quatro direções que das quatro direções pode vir qualquer coisa pessoal mas no reino dos deuses de felicidade eu tô feliz vocês imagina assim, um aniversário de 15 anos, o que que nós vamos colocar? Todas as deidades de felicidade. Nós vamos criar um, uma fantasia completa. Assim. Então isso é uh, isso é uh, os deuses de felicidade, ou seja, a gente procura ver o que, que o outro gosta, aquilo vai ter, o que que gosta, o que tem aquilo. Uh, é assim. Então nós buscamos uh, uh, esse ideal de mundo perfeito, de mundo de felicidade. Então, essa deidade dos mundos de felicidade, os deuses de felicidade, ela existe. No budismo nós localizamos, nós estamos sob o domínio dos deuses de felicidade. Ou seja, a nossa vida aparentemente não faz sentido, se não para encontrar as coisas que nos deixam felizes e nos levam a alguma coisa desse tipo. Isso é considerado o samsara básico. Mas esses deuses de felicidade, eles sempre viveram ao nosso redor. Então, não apenas as montanhas, o céu estrelado, os animais, os rios, a terra, né? os vários seres, os insetos, as flores, as plantas, mas também os deuses das quatro direções que são capazes de alterar tudo repentinamente e os deuses de felicidade. Eles pertencem ao nosso mundo, eles vivem conosco, eles dominam a nossa imaginação e decidem para onde a nossa energia vai se dirigir. Então nós estamos sob o domínio disso. Sendo que esses deuses, eles não são reais. Por quê? Porque esses deuses, eles, eles são tais que uh, eles são submetidos, a nossa experiência está submetida à insatisfatoriedade. Ou seja, nós vivemos nesse ambiente aquele ambiente ele, ele envelhece e se esgota. Então na linguagem budista nós vamos dizer que esses reinos eles, têm, ah, eles estão dentro do samsara e portanto estão regidos pela impermanência. Então aquilo passa, nós temos a conexão mas aquilo passa. E, então esse é um ponto delicado. Aí no budismo a gente vai dizer: você pode fazer muitas boas práticas, fazer boas ações, olhar para as pessoas da melhor forma, de uma forma elevada, estabelecer relações boas, você vai renascer no reino dos deuses. Porque quando você tiver essa habilidade, você sempre vai se sentir bem junto com os outros e vai conseguir sempre contornar e fazer tudo andar direito. Ainda assim, esse é um mundo impermanente, ele é transitório, ele é submetido a nascimento, vida e morte. Aí nós vamos olhando, bom, oK. E o que é que teria acima disso? Acima disso, pessoal, acima disso tem o um reino que não é lá muito bom. Acima disso tem Yama. Yama é uh, o reino onde nós criticamos a nós e criticamos os outros. É o reino da uh, é como se a gente tivesse. Assim, você está achando tudo muito favorável, muito fácil, meu filho, é porque você não entende que é o papai e a mamãe que sustentam tudo, fazem tudo andar, entende? É assim, se você cair na real, você vai ver. Então, isso aí é ama falando. Yama a real, assim. Então, aquilo está tudo muito favorável, muito bom, mas aí no budismo ele diz, isso aí vem das vidas anteriores, pessoal. Vê o que você que está fazendo agora com isso. Na próxima vida então hoje nós construímos o que vai acontecer depois então Yama está constantemente nos lembrando disso, e se alguma coisa dá mal e a gente diz, viu, você não viu tal coisa, você isso, você aquilo então Yama, ele, ele é o regente, é aquela figura ali acima do, da roda da vida aquele dois olhos assim três aliás ele sabe tudo, dois que ele vê o mundo e um que ele vê por dentro o que, é que a gente andou pensando, como é que a gente estava indo é o olho da testa lá. Ele sabe tudo. Por que, que ele sabe tudo? Porque ele vive dentro de nós. Ele é assim, ele é um, um chip implantado. Antes do chip. Já tinha Yama implantado. Então nós estamos com esse problema. Ele sabe tudo. A gente não precisa mandar informações para uma grande central de inteligência artificial para ela divulgar, para ela saber. Nós já estamos sabendo, pessoal, tudo. É assim. Então esse é Yama. É, mas felizmente acima de Yama, quem é que tem? Aí, Yama, ele existe vive conosco desde sempre. Nós vivemos com esses deuses também. Aí vem os deuses da compaixão, que também sempre existiram conosco. Ou seja, acima do julgamento, sempre tem a compreensão. De como tudo começa e como que a gente se atrapalha, e como que vai. Enfim, nós temos a natureza búdica dentro e nós podemos cultivar essa natureza búdica, ultrapassar todas as dificuldades e entender todas as coisas e atingir a liberação completa das fixações a mundos. Então, isso está acima de Yama. Quando vem Yama criticando, aí vem os bodhisattvas e dizem: Mas Yama, que bobagem é essa? São seres. Do mundo, tu vai esperar o que disso? Sempre vai ter confusão. Então não adianta ficar criticando. Nós estamos aqui promover a compreensão da natureza búdica. Yama, você está liberado, você pode, você está dispensado, não precisa mais. Entendeu? Tchau. Aí Yama. Então os bodhisattvas têm uma visão mais acima. A visão dos bodhisattvas, pessoal, está em todas as culturas antigas a gente pensar, o pajé, o xamã, ele está lá trazendo benefício para os seres. Os patriarcas e matriarcas dentro dos vários grupos humanos estão cuidando dos seres o tempo todo. Compaixão está ali. Então, nós nos relacionamos desse modo. Então, essas deidades, elas não são o aspecto final, mas elas são as deidades acima de acima do mundo dos bodhisattvas, que é a Tushita. Acima de Tushita o que é que tem? Então, acima de Tushita tem os deuses da luminosidade, que são chamados Nimita. Então, os deuses da luminosidade, nós estamos nesse tempo agora. É como se a gente hoje fizesse oferendas para os deuses da luminosidade o tempo todo. A gente descobriu isso. Então, os deuses da luminosidade são os deuses que nos permitem construir outros mundos e descobrir coisas e fazer coisas novas. Então, nós estamos constantemente desenvolvendo tecnologia, desenvolvendo outros métodos, outras soluções e outras coisas para. Reduzir as dores dos seres, especialmente para isso, né? reduzir as dores dos seres e ampliar a capacidade dos seres. Constantemente. Mas são coisas novas, luminosas, são coisas uh, criativas. Porém, os deuses de Nimita, eles estão dentro do mundo do desejo. Eles não, não, não. Eles não são deuses transcendentes. Eles são deuses que não. Não, não resolvem a questão de onde nós vivemos, não eliminam a morte, não iluminam a ilusão, eles são deuses que ampliam nossas capacidades, então a gente teve essa iniciação, nós recebemos a transmissão dos deuses de Nimita, então nós estamos nesse tempo, então, a tecnologia por exemplo é um é uma manifestação natural, a inteligência artificial, artificial é uma expansão natural das nossas capacidades. Então, nós vamos ampliando as nossas capacidades. Hoje, nós temos muitas máquinas, muitas coisas que nos auxiliam, nos ampliam na nossa capacidade. Nós estamos com dificuldade de viver sem isso. E quando a gente pensa como é que a nossa vida pode melhorar, a gente pensa mais capacidade. A gente pensa, bom, e se a gente avançar, aí tudo bem. Não, mas é melhor. Né? Eu acho que a gente deveria ter uma base na Lua né? e que a gente deveria construir uma atmosfera para a Lua, pessoal. uma coisa mínima, que a Lua que está do lado. Né? E depois Marte né? e Vênus, porque assim a gente tem alguns lugares também se dá um problema por aqui. Nós já vamos para cá, para lá. Né? Eu acho assim. Eu acho mesmo que a gente deve encontrar um sistema de propulsão da Lua, que a Lua se transforma numa nave para nós, e nós vamos sair andando, andando pelo cosmos. Né? É uma coisa assim básica. A Terra é meio pesada para isso, mas a Lua. <laughs> mas isso seria assim para a próxima vida, né? Deixa eu ver, eu acho que aconteceu alguma coisa aqui. Então, vamos ver o que, que aconteceu. A internet voltou. Então eu estou tá indo por aqui. Então aqui eu, eu agora eu já ativou o meu, meu mudo, né? Tá, tá bem. Então entendi. Tá, então agora entrou um aviso aqui, vou tirar o aviso da tela. Vocês tá. estão ouvindo, né? Estão ouvindo. Então tá bom. Então, aí os deuses de Nimita são esses, são os deuses da luminosidade, né? Agora, os deuses da luminosidade, eles são. Eles não são os últimos. Mas vocês podem imaginar assim: as pessoas descobriram arcos e flechas, que já melhorou, né? Elas descobriram vários instrumentos, elas partiram das, das pedras para os metais, e dos metais para outros metais, e outros metais. Aquilo foi tudo melhorando, né? É assim. Então, nós vamos desenvolvendo diferentes tipos de tecnologia, as coisas. Com certeza vão melhorando, né? Assim, eu acho que foi uma grande descoberta, pessoal. Em vez de caçar, tu cuidar dos animais. Aí tu tem os rebanhos, tu anda com eles, os rebanhos te sustentam. Aquilo foi uma sacada maravilhosa, assim, né? Aí tu sai correndo atrás dos bichos cada vez, em vez de ir ao supermercado, sai correndo atrás dos bichos. Aquilo vai dar um problema, pessoal. Aquilo não vai dar certo. Agora, mesmo em regiões geladas, como nós vemos hoje mesmo, né, as pessoas têm aqueles rebanhos de renas. As renas vão levando, as carroças vão levando tudo. Né, e eles vão vivendo das renas e vão cuidando das renas. E eles vivem juntos. É assim, como é que eles vão viver sem as renas, pessoal? Sem chance nenhuma. Por que, que eles estão nesses lugares tão difíceis, gelados? Porque qualquer lugar mais quentinho está cheio de gente com flecha querendo te pegar. Aí tu vai entrando, tu desenvolve um tipo de tecnologia que tu é capaz de viver em lugares que os outros não conseguem viver. É assim, aí essa história humana ela vai desse modo. Né? Como os tibetanos dizem, quando vinham as guerras pelos vales, eles subiam na montanha. Se a guerra chegava ali onde eles estavam, eles subiam mais um pouco. Pelas guerras nunca chegam mais do que um tanto. Aí tu está no topo dessas montanhas, não tem nada ali. Os caras vão, vão guerrear para quê? Vão subir lá para quê? Não precisa. Aí eles seguiam meditando lá. Aí tinha aquela confusão lá por baixo. Eles estavam lá. O Assim, Mas. Então surgem os deuses de Nimita, onde nós começamos a ganhar habilidades. Aí vocês olham as guerras aqui. Todo mundo fazendo rezando para os deuses de Nimita, para ter uma arma que é capaz de pegar o outro e pá, assim, deuses de Nimita, eles são mais ou menos, e acima dos deuses de Nimita, tem o Mara, por incrível que pareça, é o grande regente do mundo do desejo, Mara, então, por que que Mara, é o supremo regente do mundo do desejo, porque o Mara, é como o Papai Noel, mais ou menos assim. Todo mundo acha o Papai Noel ótimo. Né? Ninguém reclama do Papai Noel. Né? porque quê? Porque Mara oferece o que a pessoa quer. Aí tu faz uma listinha para o final do ano, manda para o Papai Noel. Né? Então nós temos uma listinha. Então aqueles, os deuses que satisfazem o que nós queremos, eles são os deuses que nos dominam. Por quê? Porque nós não temos nenhum tipo de, de proteção frente, dentro do mundo do desejo, nós não temos nenhum tipo de proteção frente à imagem de que nós gostaríamos de ter atendido aquilo que a gente quer. Então Mara faz isso. Ele oferece o que tu quer. No mínimo, ele é aquele que diz que vai oferecer aquilo que tu quer. E tu acredita. Aí nós nós operamos assim, dominados por Mara. Nós operamos desse modo e, e Mara nos prende. O que que significa prender? Ele mantém a nossa mente fixada num aspecto particular. Ele mantém a nossa mente fixada e nós surgimos e nos manifestamos desse modo. Então aqui eu estou descrevendo outros níveis de deuses que no budismo são chamados de deuses também mas nós estamos andando dos deuses tangíveis para os deuses sutis que estão operando dentro da nossa mente Sim. e esse é o último como é que nós vamos ultrapassar o reino dos deuses da, do desejo que são esses né? o desejo nós ultrapassamos os desejos Agora essa coisa de ultrapassar desejo aí, aí eu, eu também já, já eu estou fora. Né? assim, Como é que é isso? Aí vai viver sem desejo, pessoal. Aí, como é que é possível isso? Né? Então esse é o ponto. Então nós vamos olhando. Aí o primeiro reino, além do reino do desejo, ele é, já pertence ao reino da forma. O reino da forma é o reino da, dos meditantes. Eles estabilizam um estado elevado de consciência. Eles não estão assim, eu quero chegar a isso, eu quero conseguir isso ou aquilo. Não. Eles estabilizam internamente um estado particular. Aí eles saem do mundo do desejo. Eles não estão no mundo do desejo. Só que isso. Aí eles descobrem que tem 16 estados que eles descobrem, bah, esse aqui não é bem o que eu queria. Agora isso, isso aqui também não é bem. Eles vão olhando, vão olhando são 16, é aquilo não dá certo. Aí eles vão para o mundo da não-forma. Aí o último é a canista, o último reino do mundo da forma é a canista. Aí eles adeus mundo cruel da forma. Eu não quero mais estabilizar estados meditativos. Eu agora eu quero o grande espaço. Hein? O grande espaço não é um estado. Ele é a grande natureza do espaço. Aí a pessoa descobre: ah, o espaço ainda é pouco. Maior do que o espaço é a consciência. Eu quero a grande consciência. Consciência infinita. Consciência infinita é pouco, pessoal. Eu quero, eu quero um Estado que seja o grande nada. Grande nada ainda é uma construção. Eu quero, sendo isso uma construção, eu quero um Estado que não seja nem construção nem não construção. Isso aí também é uma construção. Aí é como resolve. Aí eu quero a ausência completa. Nirodha. Tipo, adeus, mundo cruel. Fui. Aí o Buda diz, isso também é uma construção. E aí. O abençoado se. Aí o abençoado, vocês estão ouvindo? Aí o abençoado diz: Eu estou extinto. Por quê? Porque ele diz: A. Ah, eu não entro mais em estados particulares de consciência. Ou seja, ele não estabelece mais, não faz mais oferendas para deuses de espécie alguma. Então ele não se confunde mais. Ele não fica fixado em nenhum aspecto. Então, essa natural liberdade é como estava descrita aqui é como os olhos. Da coruja no meio, os olhos da coruja no meio da grande escuridão. Os olhos lúcidos no meio da grande vacuidade, inseparável de todas as formas. Então esse é o, o ponto final. Então aqui nós temos os deuses de criação, que são todas essas categorias de deuses. E nós temos os deuses da destruição, que é essencialmente o próprio ensinamento do Buda, que nos leva além de todas as fixações, mas ele mesmo, ainda que possa se dizer que está ligado à destruição, ele não está ligado à destruição, ele está ligado à, à iluminação. Então é isso. Então a, a iluminação, quando, como o Buda descreve, é nós é a operação natural, livre da mente, desde a grande espacialidade sem marcas, sem fixação. Então é isso, pessoal. Eu vou, eu vou então fazer a dedicação imagino que expliquei tudo está tudo resolvido, não tem mais eu acho super bonito assim a conexão com, com o pensamento xamânico acho que um arraso assim. eu acho que eu sentei lá olhando as estrelas por muito tempo assim. me sentindo inseparável do ambiente todo inseparável nem é uma palavra adequada ou seja, o ambiente ele passa por dentro de nós, nós somos completamente o próprio ambiente. Assim, nós vivemos totalmente. Aí os guaranies vão, vão dizer, o mundo ele continua igual, não tem diferença. Por que, que não tem diferença? Não importa quanta criação nós fazemos de tecnologia, nós somos totalmente dependentes das deidades. Nós, no nosso aspecto manifesto, nós somos totalmente dependentes. Nós nós vivemos juntos com as deidades, só que nós perdemos a capacidade de vê-las. E isso é muito triste. Isso é muito infeliz. E eu acho as deidades sutis do budismo mais ocultas ainda. Mas elas operam o tempo todo junto conosco. Quando nós olhamos as deidades, é super importante entender que elas, elas são também construções. Elas estão dentro do que nós vamos chamar dos três mundos os mundos dos seres construídos. Não é maravilhoso isso, pessoal? Eu acho. Vale a pena viver, pessoal. É assim. Aqui nós podemos contemplar isso. Os ensinamentos estão aí. É assim. Agora a gente senta lá. Não, mas como é que eu faço para meditar? Pá, eu sinto assim e vejo as deidades. Está tudo ali, pessoal. Está tudo aí. Então, essa noção das deidades nos ajuda a ver o mundo como uma manifestação luminosa e extraordinária. Que é, por exemplo, na visão da natural grande perfeição, eles olham o mundo como a manifestação maravilhosa da mente primordial. Aí vocês vejam, não é que nós estamos construindo, tem uma quantidade de inteligência construindo mundos. E nós vamos a, acessando esses múltiplos mundos das múltiplas inteligências. Agora tem até as inteligências artificiais construindo o mundo. Isso é que vai ficar bonito. Assim, quando cai a luz, cai a inteligência artificial. É bonito isso. Esse é o trovão. Então, nós vamos fazer agora a prática do pujo, né? Mas eu vou me despedir da palestra, que a gente dá nome para as coisas, né? Assim, então, aí, então a gente faz a dedicação. Aqueles que precisam ir embora se sentam totalmente à vontade. Aí nós vamos agora é revelar que... realmente a iluminação durante a prática. <laughs> Mas quem quiser ir embora pode. <laughs> é assim. Que os méritos desse encontro se expandam e toquem a todos. Que o Mestre Universal da Paz e da Compaixão, Sua Santidade o Dalai Lama, juntamente com todos os mestres de todas as tradições que veiculam essa mensagem, tenham longa vida. Que todos estejam a salvo de gerar pensamentos negativos o obstáculo mais destrutivo. Que esses pensamentos nunca surjam em nossa mente.

Como? Não tem notícia da gota.